Yeah. Fala aí, bom dia. Olá, guerreiro. Na manhã? Ué, tá pedalando também? Esse é só pedala, pô. Eu devia ser sozinho curtir uma longa. Bora com nós, pô. Eu vou fazer o contrário hoje. Ah, não, um pouquinho. Tá um pouquinho agora? Bora? Não, eu vou fazer subir aqui, pegar lá a bica, de lá vou subir, pegar o cinto, descer pra geladeira e subir. Então não pedala aí. É nóis, valeu!
Muito.